Gostosa! Thank you.
papel que vai lá pela goela da gente. Gostoso é você, meu amor. Eu sou toda espuma. Imagina, linda é você. Eu só sou rica. Delícia! Delícia, não, que eu não sou manteiga. Gente, que delícia receber vocês aqui nessa casa lotada. Muitas filmagens, muitas câmeras. Obrigada em especial ao Discovery Channel, que vai fazer um seriado com, né, como elas vivem, como se reproduzem. Drag Queens. Vai ser uma... Obrigada, Discovery Channel. Super Globo Rural, que a gente não vai falar com vocês. Globo Rural foi lá em casa e não, a gente já fechou um contrato com a Discovery Channel. Então quem tem TV a cabo vai assistir, quem não tem, desculpa. Faz um nhau em casa. Gente, que babado isso aqui. Deixa eu pedir minha produção pra me ajudar a tirar aqui meu costeiro, que custou 7 mil pesos. Que é baratinho. Olha a produção, ele fala, olha, obrigada. Leva pro camarim, aplausos para Lucas. Minha filha mais nova. Ela veste mulherzinha, chama Paola Venturini. Esse boi desse tamanho, tem que levar isso aqui também. Paola, vamos levar isso aqui. A gente tira delicadamente do palco. Nossa, tem uma cabeça ali dentro. Olha se estragou, bicha. Olha, hoje nós estamos recebendo aqui Just the Winners.